Bom dia, galera. Tranquilidade, tudo na paz. Estamos aqui hoje mais uma vez, Léo Carlos, na Barbearia Pedra para poder transmitir essa aula para vocês. Uma aula massa. A gente vai estar entrando num módulo diferenciado, né? É algo novo que a escola tem proporcionado para vocês, algo diferente, que vai agregar valores a você como profissional e ao seu estabelecimento para o futuro. E vai trazer uma rentabilidade muito boa para a sua barbearia. Então, eu fico muito feliz de estar aqui, estar transmitindo isso para vocês. Hoje a gente vive essa realidade, que a gente não se limitou aqui como barbearia e como barbeiros a ficar só no arroz com o feijão. Até porque, devido à grande procura, do homem pela estética, por assumir a questão da sua vaidade, e tem procurado muitas das vezes a barbearia para fazer esse tipo de procedimento. E esses procedimentos, muitas das vezes, é a salvação do dia, quando muitas das vezes, no meio da semana, são dias considerados dias de pouca procura, devido movimento maior para sair, para procurar um diferencial de entretenimento, seja aos fins de semana. Então, pouco se tem uma procura no meio da semana para a manutenção do corte da barba. Então, esses tipos de procedimento, eles muitas das vezes salvam a semana. O que é que acontece? Para mim é muito importante também estar aqui nesse primeiro período, né, sobre esse assunto, estar transmitindo para vocês e falar para vocês sobre esse universo que é a transformação capilar, que se abrem várias possibilidades, né? Tem a transformação capilar, que varia e ao longo da história ela vem evoluindo, né? No começo, utilizado pelos egípcios, a henna, para trazer um diferencial. E o que é a transformação capilar? É todos os meios externos que você usa para poder estar modificando a aparência do seu cabelo. É muitas das vezes um cabelo que é cacheado ou um cabelo que é afro, você quer transformar num cacheado, um cabelo que é cacheado, você puxa para o afro. Muitas das vezes também é o alisamento do cabelo por meios mecânicos ou por meios químicos. E tudo isso vai influenciar nessa evolução toda que a gente chega hoje no século XXI, com todas essas gamas de possibilidades para trazer ao cliente essas possibilidades várias de estar modificando, trazendo para ele um diferencial. E esse diferencial, ele é a busca do homem desde os primórdios, né? Seja por meio de adorno, seja por meio de utensílios, seja por meios de alguma química que hoje, com a tecnologia que nós temos, evoluiu, chega ao que nós temos, né, à disposição. Tudo isso em tão pouco tempo, né? Um tempo atrás, ninguém ouvia falar de mudar assim, tão drasticamente a aparência ou a estrutura do fio capilar. Em 1950, foi que surgiu a primeira química responsável por um alisamento, que era chamada pasta alisante, a qual hoje também é conhecido como a pasta americana ou alisamento americano, à base de ácidos, né? Então, isso foi evoluindo e hoje, devido a essa evolução, existe uma gama de situações que são utilizadas para poder modificar a estrutura da fibra capilar, de meios externos ou meios internos, por meio da sua estrutura. Depois que surgiu esse alisamento americano, veio a evoluir para a tiogliconato de amônia, que até hoje é um dos mais requisitados por ser um produto que tem uma aceitabilidade melhor química, né? Então, o que é que acontece? Essa modificação dessa estrutura, ela vem por meio mecânico ou vem também por meio químico. Quando é por meio mecânico? É quando você trabalha com o pH do fio. O que é o pH? pH significa potência, hidroiônica do cabelo. É quando você trabalha a eletrostática do cabelo.
Por meios mecânicos é quando você usa a chapinha, é quando você usa o secador. Quando ele no quente, ele vai possibilitar a mudança da estrutura do fio. Por quê? Porque ele vai abrir a cutícula do cabelo. O que é que acontece? Antigamente, isso é interessante, poucas pessoas sabem, aqui no Brasil, chegou a uma época as pessoas a usarem até ferro de engomar para poder mudar a estrutura do cabelo. Teve uma época para trás que na cultura afro, que o black estava no auge, existia um tipo de pente de ferro onde eles eram esquentados, aonde fazer uma modificação na estrutura do fio do cabelo afro para poder fazer um cacheado legal. E esse pente quente, ele vinha ali naquele black para poder trazer esse efeito mais estirado do fio. Então, ou seja, quando você entende que esse fio de cabelo, ele pode ser modificado por vários tipos químicos e por vários meios mecânicos, você começa a entender que há uma grande possibilidade de se trabalhar a transformação capilar. E no finalzinho eu vou estar mostrando também que essa possibilidade ela não se limita somente à questão de você buscar um liso. Transformação capilar, ela se abre em várias dimensões, como eu falei para vocês. Hoje eu vou mostrar isso aqui para vocês, um videozinho curto, que é possível até transformar um cabelo liso num cabelo afro hoje. Então, o que é que acontece? O tioconato de amônia, que é um produto que a gente usa muito aqui na barbearia, ele trabalha isso, ele abre a estrutura do cabelo. E dentro dessa estrutura capilar, do fio do cabelo ali, que a gente tem como um fio, ele é como fosse uma cobra, ele é todo escamado. Essa escama que envolve o fio capilar, que envolve a estrutura do fio, que é aquilo que está dentro do fio capilar, aonde dá o modelo do fio, essa estrutura ela é aberta mediante a química que existe. Hoje, eu estou falando aqui sobre as diversas químicas que existem, que ela é responsável por fazer esse alisamento, ela muda isso, primeiramente abrindo ali a estrutura, para poder chegar na estrutura, ele começa abrindo ali a cutícula do cabelo. E é quando se abre essa cutícula que você vai reestruturar a fibra capilar. Quando muitas das vezes ela é em espiral, dá aquele efeito de cabelo cacheado ou cabelo afro, quando essa cutícula é aberta, essa reestruturação ela vai alinhar essas cadeias da fibra capilar para poder ficar alinhada. Ou seja, é um meio mecânico, não é um meio mecânico, aliás, é um meio químico, é forçado. Algumas precauções devem ser entendidas por questões do profissional quando vai fazer esse tipo de procedimento. E essa teoria ela serve para vários outros tipos, seja ele o americano, seja ele o tioglicolonato de amônio, a não ser com exceção do formol. O formol é uma capa protetora de tempo determinado, tempo curto, porque quando você usa o formol, ele não é um alisamento definitivo. É uma capa onde ele vai atuar de fora, por fora do fio, certo? É uma capa protetora. É como que você tem aqui o cabelo e para ele ficar aqui retinho, você coloca uma capa para segurar ele aqui, ó. Isso é a atuação do formal, é uma atuação externa. Ele protege por fora o fio e vai alinhar ele por fora. Ele aproveita dos meios mecânicos, você vai pranchar, você vai reestruturar ali e ele vai segurar. É como fosse ali um argamassa, ele vai segurar o fio de uma forma mais simples de se entender, né? É por isso que o formol não é um definitivo. O que é que acontece com relação ainda a outros meios que eram utilizados antes, que hoje ainda são utilizados pela sua eficácia? Que é o caso do alisamento americano, que é o caso da guanidina, que é o caso do tioglicolonato de amônio. Esses nomes são estranhos, mas logo, logo a gente vai começar a se habituar com esses nomes, porque a gente vai estar fazendo isso na prática.
É muito estranho esses nomes, a gente está trazendo à tona aqui alguns termos, física, química, mas é simples de entender quando a gente começa a trabalhar com eles. Não é bicho de sete cabeças. Quando você entende que o alisamento em si, você pode estar trabalhando de forma mais simples, para qual tipo de cabelo, tudo isso requer uma atençãozinha nossa, que não é um bicho de sete cabeças. Agora mesmo, pela manhã, meu companheiro aqui, o Alexandre, o nosso cliente aqui, o Ida, ele está fazendo um alisamento também, ó, à base de tioglicolato de amônia, que é um procedimento que ele não é tão nocivo, que tem uma certa compatibilidade com alguns tipos de produto. É muito importante também, não só na questão da gente entender o que o produto está fazendo no fio, como a gente também poder entender de produtos. E aí abre-se uma grande gama de oportunidade para você, como profissional. Porque não é só você fazer o alisamento. Há uma assistência que deve ser dada também para o cliente. Quando você tem uma certa preocupação com ele em dizer para ele, em indicar para ele o que seria melhor para manter. No caso aqui da nossa barbearia, sempre que algum cliente vem aqui fazer um procedimento assim, a gente tem toda aquela assistência para ele de poder estar indicando para ele o melhor shampoo, de poder estar indicando para ele o melhor condicionador, de poder estar indicando para ele a melhor pomada que ele possa usar, para poder fazer com que ele entenda que o fio do cabelo está passando por um procedimento químico. Após esse procedimento químico, vai ter algumas consequências que a gente chama de efeitos colaterais ao fio do cabelo. Então, é muito importante a gente conhecer de produtos também para poder estar indicando. Não é só fazer o procedimento no aqui e o agora e deixar o cliente a Deus dará, não. A gente tem que entender que um procedimento desse, ele passa a ser, sim, um pouco nocivo para a saúde do fio do cabelo. É como fosse uma cirurgia, né? A estrutura do cabelo está sendo aberta pela cutícula, né? Vai ser reestruturado esse fio de cabelo. Quando ele faz isso, né? Muitas das vezes a gente tem que ter esse cuidado, porque o cabelo fica fragilizado. Então, todo procedimento que é químico, a gente tem que ter esse cuidado maior. No caso do homem, não, mas eu queria abrir um parênteses aqui para estar explicando para vocês que não tem diferença entre um cabelo masculino e um cabelo feminino. Qual é a diferença de um cabelo masculino para um cabelo feminino? Nenhuma. O cabelo, ele não tem gênero. Ah, você não pode pegar dois fios de cabelo ali, a esmo, aleatoriamente, e conseguir definir de quem é aquele fio de cabelo a olho nu, porque o cabelo, ele não tem gênero. Aí, o que é que acontece? Há algumas situações que a gente tem que levar em consideração. Mulher faz muito química no cabelo. Então, é muito mais fácil você encontrar um cabelo virgem em um homem do que numa mulher. Porque a mulher, ela passa muito mais tempo com o cabelo longo na cabeça, faz muito mais química do que o homem. Então, a anamnese, que é esse estudo, essa conversa que a gente tem com o cliente, que no caso é uma conversa franca, para entender como é que está a saúde dele, porque isso influencia também na saúde capilar, para entender como é que está a saúde do couro cabeludo dele, para poder entender se realmente pode ser aplicado essa química ali na cabeça. Muitas das vezes a pessoa tem um problema com acne, e esse problema reflete muitas das vezes no couro cabeludo, onde há casos de pessoas que têm espinha na cabeça. A caso de caspas, onde a pessoa, por uma irritação exagerada, vai coçando com a unha e gera ferida. Esse tipo de química, como é a base de ácido, entre aspas, ele pode ser nocivo também para o couro cabeludo. Então, o que que acontece? A gente tem que ter esse cuidado. Também está aconselhando ao cliente. Vou ter que chegar para ele aqui depois, vou ter que estar informando para ele sobre o pH que ele vai estar utilizando, que tem que ser um pH neutro. Como eu falei para vocês,
Isso também não é só uma questão de química, é uma questão de física. Há uma interferência também externa, muitas das vezes, que pode prejudicar o cabelo dele depois. Shampoo com sal, um shampoo com pH muito alto. Então, eu tenho que indicar para ele. Eu tenho que indicar para ele o quê? Após o serviço. Que é no decorrer da semana, ele vai ter que ter alguns cuidados, que é para poder depois não dizer que foi por conta do serviço do barbeiro. Ah, não prestou. Muitas das vezes, o cuidado que ele tem em casa vai influenciar de uma forma que vai alterar a química. Tudo é química. Até um banho que você vai, por mais que você não use shampoo, por mais que você não use sabonete, lá naquela água ali tem cloro, e cloro é química. E isso também vai causar uma influência. É por isso que isso já abre uma outra oportunidade para você que é barbeiro. Porque você pode ter na sua barbearia, à disposição do cliente, os melhores produtos. Você não vai indicar, ele não fez um procedimento químico com você, então você vai agora ter uma outra oportunidade de poder indicar para ele um produto legal, um produto bom. Por exemplo, aqui a gente trabalha com venda de shampoo também. Quando a pessoa faz um procedimento assim, a gente já tem a oportunidade de chegar para ele e dizer, ó, a gente tem um shampoo com pH neutro, a gente tem um shampoo que trabalha a hidratação do fio, a gente tem um shampoo que trabalha no controle da caspa, a gente tem um shampoo também que trabalha na hidratação do fio, a gente tem um shampoo, então a gente tem que ter esse conhecimento para poder estar indicando. E principalmente num procedimento assim, aonde se requer muito mais ainda o cuidado de estar procurando um shampoo sem sal. Sal, vamos falar sobre sal. Tudo isso influencia. O que é o sal? O sal é um concentrado. O que é o sal? Sal é um concentrado de iodo e sódio. O iodo e o sódio são componentes químicos. E isso também influencia. Por isso que no tipo de procedimento assim, a gente recomenda bastante também o uso de um shampoo sem sal. Shampoo sem sal, ele vai inibir a essa situação de causar um efeito colateral negativo no fio do cabelo. É evitar produtos com uso de concentrados na sua conservação. Por exemplo, hoje, tudo que a gente vai procurar no mercado é a base de conservantes. Você vai comprar uma salsicha, tem conservante. Você vai comprar uma sardinha, tem conservante. Você vai comprar um leite. Eu nunca vi isso, um leite de caixa durar 30 dias de validade. Tudo tem conservante. E com os produtos de beleza não é diferente. Hoje, a gente procura um tipo de produto para, por exemplo, um shampoo, um sabonete, tem petrolatos, tem parabenos, que são conservantes, muitas das vezes até nocivo, à base de petróleo, à base de alguma química forte. O que que acontece? É muito importante na seleção de alguns produtos que você vai indicar para o seu cliente, você ter todo esse cuidado em estar dizendo para ele, olha, compra isso, vai por aqui, anda por aqui. Porque não é só o aqui e agora. Aqui e agora ele vai alisar, vai sair legal, vai sair show de bola, vai sair beleza. Mas esse cuidado aqui não é só o aqui e agora. Ele vai ter que levar esse cuidado para a casa dele, ele vai ter que levar esse cuidado para o dia a dia dele. Então é muito importante a gente estar sabendo indicar qual o melhor produto para poder ele estar, ó, beleza toda a vida. Ficar do jeito que ele quer, ficar do jeito que ele gosta, manter essa química. Então a oportunidade. E você tem como profissional de estar mostrando isso para ele. Eu vou estar aqui mostrando para vocês aquele videozinho que eu falei. Olha como é interessante a tecnologia e a evolução das coisas hoje. Vou estar compartilhando aqui a tela para estar mostrando isso aqui para vocês. Um momento. Ele é um oriental. Você vê que a gente se utiliza de meios. Olha essas ligas aí que ele está colocando aí no fio, ó. Essa ligazinha, essa tecnologia ainda não vi por aqui, mas logo logo vai chegar. Olha aí.
orientar um cabelo lindo. Olha isso, galera. Olha a diferença da parte que é lisa para a parte que ficou cacheada, que ficou afro. Isso é um afro. Aí vai abrir outra possibilidade para ele fazer o quê? Coisa que ele não podia fazer antes. Isso é uma transformação capilar. E o que é isso? É você trabalhar. Você vai ter possibilidades, né? Você vai poder trabalhar no oriental, que coisa que antigamente nunca era possível. Fazer um flat top, fazer um no dread. E é muito legal isso, a tecnologia vai evoluindo, vai agregando a nossa profissão cada vez mais. Olha a diferença aí da parte de cima para a parte de baixo. Até dá para fazer uma brincadeira, né? Um lado puxou o pai, o outro lado puxou a mãe. Mas olha só o que antes era impossível, hoje o que se tornou. O cara é um aviário. Olha aí no drag. Olha isso, galera. Que top é o resultado que fica isso. Antes era impossível. Pra você ver que a transformação capilar não se limita só na questão de você reestruturar a fibra para fazer um fio liso. Ela vai muito mais além. E logo, logo, não sei, a tecnologia vai evoluindo. E hoje em dia, com toda essa tecnologia, a pessoa que tem condições financeiras, ela só é calva se quiser. Até para isso, a tecnologia evoluiu com a tecnologia dos transplantes capilares. Essa área é muito massa, porque abre várias possibilidades. Então, você nunca vai poder ficar parado ou se queixando que não vai poder estar fazendo algum tipo de procedimento. Esses procedimentos, eles vão estar à sua disposição. Principalmente você que é barbeiro, que está começando agora. E o universo, ele não para. Sempre vai estar surgindo coisas novas para você estar trabalhando. Mas os cuidados devem ser sempre seguidos. Você tem que fazer uma excelente anamnese antes com o seu cliente. Saber se ele não tem alguma alergia. Cuidar em saber se ele não tem nenhum tipo de problema com o couro cabeludo. Procurar saber como é que é a fibra do cabelo dele. Há pessoas que naturalmente têm uma fibra capilar fraca. Quando você puxa esse fio, como é que a gente vai saber isso? Através da elasticidade do fio. Onde você tem a condição de conseguir puxar esse fio e perceber se ele tem elasticidade ou não. Um cabelo elástico, ele é um cabelo saudável. Quando você pega um fio e dá uma puxadinha nele, ele não tem essa elasticidade, você tem ali em mãos um cabelo doente, um cabelo danificado, um cabelo que muitas das vezes coisas vão influenciar para que esse cabelo não tenha a sua saúde plena. É a alimentação do indivíduo, muitas das vezes é algum tipo de remédio que ele está tomando, que tem um efeito colateral pesado. Muitas das vezes é um tipo de procedimento que ele tem feito no cabelo de forma incompetente. Muitas das vezes, por não ter o conhecimento, pela própria ignorância, né? Muitas das vezes leva a pessoa a procurar fazer um procedimento atrás de economizar, e muitas das vezes essa procura pela economia sai caro, porque um profissional da área, ele sabe a quantidade correta de ser aplicado o produto, o tempo ideal, ele sabe no olho entender que muitas das vezes o que é recomendado pelo fabricante não é o ideal para determinado tipo de cliente. E tudo isso é de responsabilidade do profissional. Ser barbeiro não é uma profissão de brincadeira, galera. Eu tiro o chapéu para vocês que têm procurado um curso bom para poder estar fazendo o curso para iniciar de forma correta. E não de qualquer forma, porque não é só a aparência do teu cliente que vai estar em jogo. Ah, se tu errar, vai estar chateando o cliente, ele vai mexer com a aparência dele, ele vai se chatear, não. É muito sério isso. Há determinados tipos de produtos químicos
que tem um grau de incompatibilidade com outros tão alto que muitas das vezes pode, por ignorância, por incompetência de um profissional, ou entre aspas, da área, causar muitas das vezes até o falecimento do cliente, pela incompatibilidade de determinados tipos de produtos que a gente vai estar vendo nas próximas aulas. Então, é muito sério isso. Ser barbeiro não é uma profissão de brincadeira. É muito sério isso. É por isso que a gente tem sempre se empenhado em se buscar sempre aperfeiçoamento, o conhecimento, e oportunidades surgem a todas horas, em workshops, em cursos. E essa oportunidade o Mix tem dado para vocês, através desses novos módulos que têm sido acrescentado ao curso em si. Então, é muito importante esse cuidado que a gente deva ter na hora de ter a conversa, uma conversa franca, na hora de analisar de forma correta, de forma perfeita. Não só, muitas das vezes, no ouvir, tem que fazer um teste também com esse fio de cabelo para poder entender como é que é, como é que não é, para poder não estar fazendo besteira, como falei para vocês. Não é só a aparência do cliente que está em jogo, a saúde dele também. Há situações até que pode levar até o fechamento do seu estabelecimento, se for feito de forma incorreta. O cliente pode entrar com um processo e aí vai ser dor de cabeça. Então, o que é que acontece? É muito importante essa busca pelo conhecimento, né? Há um ditado, né, que diz que não é ditado, é bíblico isso, né? O povo se perde por falta do conhecimento. Então, a gente tem que ter essa busca, essa fome, essa sede pelo conhecimento. Está buscando sempre esse conhecimento. E, principalmente, nessa área, quando envolve química, que é muito importante. Como eu falei para vocês, a gente somos responsáveis por levantar a autoestima do cliente e não para derrubar ela. Então, há uma grande responsabilidade no ombro de um profissional. Beleza? Então, zelem por isso. Cuidem em estar procurando se aperfeiçoar. Vocês vão estar recebendo um material didático que eu tenho estudado, esse material didático, tenho analisado ele. Esse material, ele foi aprimorado. Está muito top sobre esses assuntos também. Vou estar colocando algum conteúdo aqui no decorrer da semana para poder a gente estar martelando ele na cabeça da gente. A pedagogia diz que quanto mais você repete uma informação, mais fácil fica para o seu cérebro absorver, para ele assimilar. Então, a gente vai estar fazendo esse exercício dessas informações. Para mim, não foi fácil entrar nesse universo do começo meu. É onde a gente vai encontrar alguns termos técnicos, né? Que muitas das vezes não interessa ao cliente entender e saber sobre esses termos técnicos. Mas para nós, como profissionais, que não queremos ficar no mais do mesmo, ou ser só mais um no meio da multidão, deixar passar. Como na questão do corte também, muitas das vezes são usados termos em inglês, que muitas das vezes é até chato à vista de alguns. Ah, isso é chato, ficar usando termos em inglês, por quê? Mas aí é que está o diferencial. Onde é que você, como profissional, vai querer chegar? Então, é muito importante a gente saber entender que há uma linguagem profissional para quem é profissional. Mesmo que isso não interesse ao cliente entender ou saber. Mas você, como profissional, tem que saber sim, tem que conhecer, tem que entender. Beleza? Então, vamos cuidar, galera, em estar estudando. Essa profissão é uma profissão séria. Quero ver o esforço de vocês, quero ver o empenho de vocês. Eu quero poder confiar que eu estou colocando, juntamente com o Instituto Mix, profissionais de excelência no mercado de trabalho. Vou abrir um parênteses aqui para falar que eu entendo o lado de vocês também. E, de certa forma, é chato. Você está limitado a uma aula online. Mas, na contramão disso, há algumas escolas por aí que não tiveram esse cuidado de estar fornecendo conteúdo para vocês. Então, desde já eu quero dizer para vocês que vocês são privilegiados. Privilegiados por ter esse acompanhamento, por não ter sido lançados ao acaso, a esmo, a Deus dará, por alguma outra escola, não, mas por uma escola que teve esse cuidado, né, de estar fornecendo para vocês essa assistência. E eu estou aqui, galera.
Estou aqui no WhatsApp, posso não responder de imediato. Mas eu estou aqui, na hora que possível for, a gente vai estar respondendo vocês sim. E não se preocupem não, galera, que o conteúdo você só não aprende se você não quiser. A gente vai estar passando ele todo depois em sala de aula, com os devidos cuidados. Lembrando que vai ser exigido, por uma questão de saúde, o uso da máscara, o uso de luva. Então, quando a gente retomar as atividades em sala de aula presenciais, levem luva, levem máscara, tenham esse cuidado, beleza? Tamo junto. Na hora que precisar, assim que possível, eu vou estar respondendo no WhatsApp. Aquele grupozinho lá do Telegram, vou estar colocando o link aqui de novo, quem tiver interesse. Galera, vamos botar para cima. Vamos ser responsáveis pelo nosso próprio crescimento, galera, beleza? Enquanto muitas das vezes alguns estão dormindo, outros estão na peleja. Então vamos cuidar também, galera. Não vamos deixar passar as oportunidades que a vida nos oferece. Beleza? Tamo junto, a nós. Deixando aqui o meu abraço, Léo Carlos, para vocês. No que precisar, tamo junto. Meu povo, vou deixando aí vocês nas suas atividades. Esse vídeo vou estar postando no grupo daqui a pouco, assim que for postado lá no YouTube. Valeu, meu povo!